Oi, gente, tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou a Andressa Gouveia, do canal Andressa Gouveia. Que criativo no nome do canal, não é mesmo? Pra quem já me acompanha, sabe que eu moro numa kitnet, que é um lugar bem pequenininho. Muitas pessoas me perguntam quantos metros quadrados ela tem. Eu não sei ao certo, mas creio eu que é uns 25. Não deve chegar aos 30 metros quadrados, ela é bem pequenininha. E eu já tenho dois tours da kitnet aqui no canal. O primeiro tour eu vou deixar passando aqui agora. E o segundo tour aqui também, aqui sei lá onde. E vou deixar aqui no box de informações também, tá? Mas é os dois tours pra kitnet, o primeiro que eu fiz há um ano atrás e esse segundo um pouquinho mais atualizado. E eu sei que muita gente, a grande maioria que assiste o tour pela kitnet, gosta muito, diz que eu consegui aproveitar muito bem os espaços e tal, mas eu sei que muita gente também tem algumas curiosidades sobre a kitnet, sobre como é viver num lugar tão pequeno. Antes de mais nada, eu não vim aqui ensinar como viver num lugar pequeno, porque eu acho que isso vai de pessoa para pessoa. Tem gente que jamais conseguiria viver num lugar desse tamanho, tem gente que não gosta de lugares enormes, então acho que vai muito de pessoa para pessoa. Mas eu vim mesmo dar dica pra você, que aí como eu não tem muita escolha, porque é o que tá dando para pagar, é o que dá para comprar, é o que dá para alugar, é o que dá para viver, né? Então não tem muita escolha no momento, então a gente tem que se virar com o que a gente tem. As minhas dicas é sempre procurar por coisas dobráveis ou desmontáveis. Um exemplo é a minha mesa da cozinha, que é a mesa onde a gente faz as refeições. Ela é dobrável, então quando eu dobro ela, todo aquele espaço dela ali fica livre. Livre pra quê? Livre pra mim poder colocar um colchão se for receber uma visita, livre pra jogar umas almofadas no chão se alguém vier pra gente sentar, descontrair. Pra encostar os puffs também, que já é da própria mesa, então fica livre ali para encostar os puffs. Então a minha dica é procure por móveis dobráveis e por móveis que possam fechar ou desmontar com facilidade, que não precise de parafuso para desmontar nem nada disso. Móveis que na hora que você precisar você fecha ali e põe num cantinho. Hoje em dia já tem muita coisa assim, muita coisa desmontável, dobrável. Tem coisa que ainda é bem cara, que você precisa fazer planejado e tal, mas tem coisa bem acessível como essa minha mesa. Na época acho que ela foi 200 e pouquinho, eu já vi ela por cento e pouquinho, então é um preço bem ok, bem acessível, dá pra ir pra maioria das pessoas conseguirem comprar. Então essa é a minha dica. Baú, puffs, baús. Vocês vão ver aí que eu tenho um puff baú que tá aí do lado da mesa, e aí é onde eu guardo os meus mantimentos. Inclusive eu já gravei um vídeo mostrando, eu vou deixar passando aqui em cima. E aí, onde eu guardo todos os mantimentos, é arroz, feijão, tudo que a gente compra em saco mesmo no mercado, fica aí dentro. Lembrando que aqui somos um casal e um cachorrinho. A ração do cachorrinho fica embaixo da pia, então ali só tem comida para um casal. Se você aí vive com mais pessoas, tem filhos ou vive com mais pessoas, talvez precise um pouquinho mais de espaço, mas dá para se adaptar, tudo é adaptável. E então eu guardo todos os mantimentos ali. Então minha dica é essa: procure comprar coisas que sejam um baú, coisas que dá pra abrir, coisas. Por exemplo, eu tenho aqueles meus dois puffs ali atrás preto, que eles são meio inúteis assim, porque eles não abrem. Mas tendo aqueles modelinhos também que é baú, eu deveria ter comprado assim, que ali você pode guardar qualquer coisa, gente. Pode guardar, sei lá, meia, calcinha, pode guardar papéis que a gente tem, conta, documento, você separa um lugarzinho só pra isso, porque não tem guarda-roupa, então não tem muito espaço para muita coisa. Então, minha dica é baú, tá? Comprem tudo que vocês puderem em formatinho baú que dê pra guardar coisa. Minha mesa do home office. Não é necessário ter uma mesa de home office, a não ser pra que você, se você trabalha em casa, se você quer um cantinho para estudar e tal. Eu sempre quis ter uma, gosto muito dela, mas eu optei por comprar uma desmontável, dobrável. Ali é muito fácil, eu não desmontei pra vocês no vídeo porque ia dar trabalho pra me tirar tudo e colocar de volta. Mas é só tirar o tampo e fechar os dois pés, os dois cavaletes. Então eu posso pegar aquilo dali, encostar num cantinho da casa, encostar até atrás dos próprios puffs, e ela já fica fechadinha, já me sobra mais aquele espaço pra se eu precisar receber visita ou qualquer outra coisa. Tirando isso, ela me serve como mesa de apoio pra cozinha também. Eu, claro, evito de colocar comida ali, mas se eu quero apoiar um prato, apoiar um mantimento, apoiar alguma coisa, eu acabo jogando ali porque tá do lado do fogão, tá do lado da pia. Então ela me ajuda ali também, tá? Então, mesas dobradas, tanto da cozinha quanto do home office, elas são fecháveis e fáceis de tirar dali se eu precisar. Minha outra dica é arara de roupa. Nesse cantinho que eu tenho aqui, eu poderia ter um guarda-roupa se eu quisesse, mas eu optei por ter arara, porque a arara também é desmontável. Também não desmontei no vídeo, porque eu vou deixar passando um vídeo aqui em cima no dia que eu montei, ela não é tão simples assim. Então, se eu desmontasse, eu não ia conseguir montar de novo, tá? Vocês vão entender quando assistir esse vídeo aqui. Mas ela
É simples, tá? De desmontar. De montar, eu apanho um pouquinho pra montar, mas aí é um probleminha meu. Mas qualquer um monta. Então, se eu precisar também desmontar ela pra receber uma visita, se eu precisar desse espacinho pra qualquer coisa, eu só tiro, pego as varetinhas dela, escondo num cantinho e tá pronto mais um espaço livre. Penteadeira. Penteadeira também não é algo que você precisa ter. Eu tenho porque sempre quis ter uma penteadeira e porque eu precisava de um lugar para guardar as minhas maquiagens. Então essa gaveta aí da penteadeira eu consigo guardar absorvente, maquiagem, me ajuda muito. Claro que eu poderia substituir isso por uma cômoda. Seria útil até para colocar roupa, para colocar até sapato e para colocar as maquiagens. A cômoda seria ruim aqui no meu caso, porque eu não tenho muito espaço para abrir as gavetas, então abriria bastante apertado por conta da cama, mas dava para se virar. Outra opção também é ter um guarda-roupa alto, mais alto possível, com portas de correr, porque aí a porta de correr é muito mais simples, muito mais fácil. No meu caso, eu optei pela arara e pela penteadeira. Mas a minha maior dica, assim, séria, dica de ouro, é um pouco caro, mas invistam, é cama, box, baú. Gente, sério, isso salva a minha vida. É meu guarda-roupa, é onde eu guardo as minhas papeladas, é onde eu guardo roupa de cama, roupa de banho, cama, box, baú. A minha ainda é um pouco maior que a convencional, que é a de casal. A minha é a Queen, então ela equivale a duas camas de solteiro. Então é como se eu tivesse dois box baús de solteiro aqui em casa. Então um lado guardo umas coisas, outro lado guardo outras. Me ajuda muito, então se você puder investir nisso, invista. Até se você tem um guarda-roupa, porque ele é bom pra guardar roupa de cama, travesseiro, mala, coisas que você não usa muito. Ou como eu não tenho um guarda-roupa, ele vai ser seu guarda-roupa, o box vai ser seu guarda-roupa. E outra dica, tô cheia das dicas, né, gente? Acho que eu já falei dica 39 mil vezes nesse vídeo aqui. Mais uma outra dica é, não dá pra ter muita coisa. Então, assim, a gente tem que desapegar. Se você tá saindo da casa dos teus pais, tá indo morar sozinho, tá indo morar com teu namorado, teu marido, tua esposa, não comprem muita coisa, tá? Tragam o que der da casa dos pais, de roupa, desse tipo de coisa, mas não compre muitos utensílios de cozinha, roupa de cama, roupa de banho. Não dá pra ter muita coisa num lugar pequeno. É óbvio, né, gente? Quanto mais coisa você tem, mais você vai acumular, mais bagunçado vai ficar. Então, por isso que eu consigo manter tudo do jeitinho, arrumadinho aqui, guardadinho nos lugares, porque eu não tenho muita coisa. Nunca tive, nunca fui muito de acumular muita coisa, não. E quando eu vim pra cá, tive que desapegar ainda mais. Então, assim, tenho pouquíssimas toalhas de banho, pouquíssimos lençóis. Mas, gente, é só lavar e usar de novo. Então, tipo, você tem dois, três lençóis, você tá usando um na cama, põe outro pra lavar. Como é que ele secar? Você troca, você vai revisando. E aí vai ficar mais velho rápido, claro, porque você usa muito, mas é bom que você usou até o final, você vai poder trocar, às vezes você enjoou. Maravilhoso. Então você já usa bastante lençol, viu que ficou velhinho, rasgou e tal. Ai, tô enjoando, pega aquele dali, se ainda tiver em boas condições, doa pra alguém. Se já tiver rasgado, velho, joga fora e coloca um novo. Então, esse é o segredo aí, ter poucas coisas. É, edredom eu tenho dois, um tá guardado ali, eu até ensinei pra vocês como guardar ele pra fazer menos espaço. Eu vou deixar o vídeo aqui, que é o jeitinho que eu uso pra poder otimizar o espaço ali dentro do box com o edredom. Mas eu só tenho dois, um que tá guardado e um que tá na minha cama. Lençol é mais fininho, né, de elástico e tal. Se a minha câmera balançou um pouquinho, desculpa que a Amora tá deitadinha aqui. A Amora é minha cachorrinha. E aí ela deu uma balançada na cama. Mas vamos lá. É, lençol, eu tenho um pouco também, toalha de banho, tudo isso, gente, tem que ter um essencial. É um casal? Tem um essencial pro casal, né? Não, você não vai receber grandes visitas numa kitnet, então não precisa ficar, ai meu Deus, mas quando eu receber visita eu preciso ter toalha X, toalha... Não vai dar pra receber muita gente num lugar desse tamanho mesmo, então não precisa ter grandes coisas. E se for o caso também, não custa falar pra pessoa, oh, desculpa, você sabe que é um lugar pequeno, tem como você trazer a sua própria toalha de banho? Porque eu não tenho muitas aqui... Porque é um lugar pequeno e eu não tenho onde guardar. Então traz sua própria, né? Quando a pessoa for embora, ela leva a toalha dela de volta, não tem problema nenhum. E é bom que você trabalha desapego também, trabalha o minimalismo, que é ótimo, é bom pro meio ambiente, é bom pra você, é bom pra sua saúde financeira, é bom pra todo mundo. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de curtir, de compartilhar, de se inscrever aqui no canal, de me deixar sugestões de vídeos. E se tiver perguntas sobre a kitnet, pode deixar aqui embaixo. Se eu conseguir reunir ao menos umas 5 perguntas legais, eu gravo um vídeo respondendo perguntas sobre a kitnet. Tá bom? É isso, gente. Muito obrigada. Um beijo e até a próxima. Tchau!